Valdir, igual você falou que ia se pronunciar se eu fizesse o vídeo, eu tô lhe esperando você pronunciar, você ou Rony Von, beleza? Que aí eu vou soltar aquela bomba que você tem medo do Roger falar sobre as prefeituras, ok? Eu tô te falando isso porque não se brinca com sonhos de ninguém, entendeu? Eu tava muito feliz... Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Pois é, Pedro Sampaio queria ser o novo vocalista da banda Forró Boys, usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para fazer um grande desabafo. E vocês vão surpreender com as palavras dele. Você vai saber mais um pouco sobre isso que rolou logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo! Pois é, rapaziada, antes de ao vivo, eu gostaria de mandar um abraço pro meu parceiro Reginaldo Chagas, lá em Palmas, no Tocantins, ele que mandou essa notícia aí pra gente. Reginaldo, tamo junto, parceiro, muito obrigado. Pois é, rapaziada, parece que essa treta envolvendo a banda Forró Boys está difícil de acabar. Desde a saída de Roger da banda, estão sendo reveladas inúmeras coisas para o público e até agora ninguém iria acreditar que estava acontecendo. Recentemente, eu trouxe aqui no canal uma suposta treta envolvendo o Roger e o Valdir, um dos sócios da banda. Para vocês que não sabem, a banda Forró Boys são de três sócios, que é Valdir, Marcos Bahia e Roger. Onde nessa treta, Valdir estava alegando o quê? Ele ia contratar um novo vocalista, porém Roger não queria assinar o contrato. E esse novo vocalista é justamente Pedro Sampaio, esse que eu deixei no iníciozinho do vídeo e esse que usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para desabafar sobre Valdir. Ele falou assim inúmeras coisas que vocês não vão acreditar. O vídeo é de 6 minutos e eu gostaria muito que vocês prestassem atenção nos mínimos detalhes, porque o vídeo é bastante interessante. Eu não quero muito me aprofundar no assunto, eu gostaria mesmo que vocês assistissem o vídeo e tirassem suas próprias conclusões. Então, vamos ver o vídeo. Alô, galera! Aqui quem fala é Pedro César, o galã do forró. Estou passando aqui para fazer um comunicado a todos vocês. Eu fui chamado para ser o novo cantor da banda Forró Boys, mas enfim, como todo lugar, tem um cara que puxa o tapete da gente, né? Foi combinado de seguir carreira lá na banda, eu e o cantor Rony Von, onde tivemos uma reunião, ele, o Valdir, o Carlinhos, uma pessoa muito que eu admiro demais, que ele foi a pessoa que me colocou no cenário da música, né? Como cantor. Eu agradeço a ele pela oportunidade. Como eu fui chamado para ser o novo cantor da banda Forró Boys, você sabe que todo lugar tem alguém para puxar o tapete. O cantor Rony Von, eu fui lá, fiz a reunião e tudo mais, o contrato estava lá para me assinar, e na hora ele me pediu, não, vamos deixar para depois, vamos divulgar depois, porque eu senti lá que na reunião ele estava, acho que com medo de, sei lá, perder o brilho, ele queria seguir só. Ou então colocar um amigo dele que foi citado, que é um guitarrista que faz live com eles. Então eu creio que ele optou por ele, né? Só que estava certo comigo, para eu ser o novo cantor. Então o Rony Von puxou meu tapete e estava de acordo eu ser o novo vocalista da banda. Aí o que que acontece? O Valdir falou, Pedro, você tem que estar aqui na segunda-feira cedo, pra gente fazer as fotos, pra não sei o que. E é o seguinte, eu não arco com roupas, com passagens, com alimentação, com nada. Você tem que vir, se vira e vem. O que que aconteceu? Aí eu tive que ir na loja, comprar R$2.200 de roupas, calçados, pra chegar lá legal, né? Pra chegar lá, pra fazer as fotos, do bom padrão. Então eu fiz essa dívida, gastei com passagens de ônibus, comida. Cheguei lá, fiz uma feira na casa do rapaz que eu fiquei, que é meu amigo Carlinhos. Então, assim, tem todo um gasto. Gastei gasolina dentro de Brasília, vai para um lado, vai para o outro. E aí, fomos pro escritório. Chegou lá, o contrato estava lá para assinar. E na hora, o Rony Von, o cantor que vai ficar, o atual agora que vai ficar, ele falou, não, vamos postar agora não, porque não sei o quê, vamos dar mais um. Mas eu senti que ele tava querendo ficar só ou com outra pessoa. Mas tranquilo. E o que é que acontece? O Valdir pediu pra mim, não, você tem que apagar suas redes sociais. Vem pra cá porque você tem que apagar suas redes sociais. E essa não é a primeira vez que eu passo pelo
empresário Valdique Araújo, da L2, né? Né, Valdique? Na primeira vez você me pegou lá com o sistema do meu CD, né? Eu fui lançar meu CD. Vocês têm um negócio assim de prender o artista, né? Que faz essa linha aí do forró. Vocês têm esse negócio de prender, né? De colocar na gaveta, aquela linguagem de cabra que não se garante, né? Então, aí fiz lá, o que é que acontece? Ele tá falando que eu vou fazer esse vídeo pra ganhar seguidores. Eu não preciso disso, cara. Eu não preciso disso. Eu levo minha vida tranquila, entendeu? Então, o que eu quero dizer, Valdique, é que pra você não brincar com os sonhos das pessoas. No caso, você pegou meu CD pra... Você falou que ia me empresariar. Você me prometeu 50 mil cópias de CD se eu ficasse no seu escritório. Não foi isso? Não foi isso? Falou, olha, o ônibus daqui é da Duda Duarte, vai ser pra você, que é esse ônibus atual do TJ, vamos comprar pra você. É, a iluminação aqui no galpão tem muita coisa, vamos conversar tudo. Conversamos, o que é que acontece? Saí do estúdio com o meu CD no saquinho, vim embora pra Palmas e ele falando que vou fazer o CD e não fez. Então, quando deu certo tempo, um mês e meio, eu falei, rapaz, isso aqui é um golpe... O golpe da gaveta. Os caras pegam o artista e jogam na gaveta com medo do artista atrapalhar o sistema deles. Então, ele não fez nenhuma cópia, não fez nada do que me prometeu. E eu fiquei muito sofrido. A gente fica sem ânimo, né? Porque a pessoa tá brincando com os sentimentos da gente. Isso não é coisa que se faça. E é o seguinte, Valdique, igual você falou, que ia se pronunciar se eu fizesse o vídeo. Eu tô lhe esperando você pronunciar. Você ou o Rony Von, beleza? Que aí eu vou soltar aquela bomba que você tem medo do Roger falar. Sobre as prefeituras, ok? Eu tô te falando isso porque não se brinca com sonhos de ninguém. Entendeu? Eu tava muito feliz de poder participar da banda. Essa banda que eu sou muito fã desde muito tempo. Desde a formação do TJ, do Marcos Bahia, do Roger... que hoje está seguindo carreira solo, o Roger, que hoje está seguindo carreira solo, ele aprovou que ele é um dos donos da banda, e o Marcos Bahia, um dos donos também, ele aprovou, os dois aprovaram, e o Valdique, empresário, aprovou, e o Rony Von me derrubou, beleza? É por isso, Rony Von, que você está passando pelo que está passando hoje. Eu ainda, coração bom, tentei te ajudar lá em Brasília, conversando com você, né? Fala, não, velho, faz isso aqui, vamos fazer isso aqui para ver se você ganha um dinheirinho para ir se mantendo e tal. Porque eu tenho um coração bom. Eu penso nas pessoas. Então, gente, eu tô aqui mostrando só minha indignação mesmo, porque com sonho de ninguém você pode brincar. Tá bom? Eu espero que Deus ilumine a todos. E bola pra frente. Vamos seguir. E, Rony Von, eu vou te falar mais uma coisa aqui. Aquela maldade que você falou na mesa, eu comecei a te conhecer naquela hora que você soltou aquilo, que o... Como o Roger e o Marcos Bahia tá brigando pelo que eles construíram, e o Valdique não quer dar, quer dar só um pouquinho, e o cara quer tanto, e ele, o Valdique não quer dar, você falou, rapaz, vai que o Roger pega esse dinheiro, você lembra? E compra um ônibus, e esse ônibus vira, tomba. Eu, bicho, quando você falou aquilo ali, eu fiquei triste. E eu tô lhe esperando pronunciar, entendeu? Que aí eu vou soltar a bomba maior, tá bom? Beleza? Tamo junto, valeu, obrigado, tô indignado. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, Pedro falou inúmeras coisas, mas eu não quero muito me aprofundar nesse assunto, eu gostaria mesmo de ver a sua opinião sobre esse caso, o que é que você acha mesmo de verdade? Comente aqui embaixo, pois os seus comentários, ele é muito importante. Bom, gente, se você gostou desse conteúdo, deixe seu like aí, se inscreva no nosso canal e ative o sininho de notificações para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. E se você gostaria de obter um conteúdo extra, é só me seguir no meu Instagram, @emersonisley. Muito obrigado e eu te espero no próximo.